amigos, eu sou Jeane Torres e estamos iniciando mais um encontro com Jesus. Acomode-se confortavelmente, respire profundamente, solte todas as tensões do seu corpo, permita que todo o seu corpo relaxe. Você começa a se sentir leve, cada vez mais leve. Agora, lentamente, vá libertando a sua mente, permitindo que ela lhe conduza ao encontro de Jesus. Veja-se caminhando numa paisagem. O sussurro do vento, o barulhar de um córrego, o cantar dos pássaros, faz desse lugar um cenário de intensa beleza e tranquilidade. Jesus está vindo ao seu encontro e juntos iniciam um passeio onde você irá desfrutar de momentos inesquecíveis de paz e refazimento de suas energias. Você está sentindo as vibrações amorosas e curativas que estão sendo ofertadas pela atmosfera desse lugar e pela presença de Jesus. É um momento muito especial, onde você está tendo a oportunidade de conversar com Jesus, falar sobre as suas preocupações. Abra o seu coração. Fale com Jesus sobre as dificuldades que vem enfrentando. Solicite ajuda, orientações. Ele está nesse momento disponibilizando a sua escuta terapêutica e amorosa. Jesus poderá lhe auxiliar, trazendo-lhe inspirações, renovando as suas energias, indicando novas diretrizes. Ouça nesse momento a voz de Jesus. Você é capaz de ouvir as suas instruções, os seus ensinamentos. Silencie sua mente e abra o seu coração para acolher as palavras luminosas e curativas do nosso Mestre Jesus. As palavras de Jesus estão penetrando em você como um bálsamo de luz, trazendo-lhe serenidade, paz. Jesus está nesse momento despertando os seus potenciais divinos. Ele está ativando os seus recursos internos. E você está se conscientizando da sua capacidade de renovar as suas energias e encontrar equilíbrio e paz. Sempre que você desejar e precisar, poderá vir ao encontro de Jesus. Agora que você já recebeu as vibrações e as instruções que precisava, despeça-se de Jesus. Isso. Abrace o nosso Mestre. E agora, nós iremos iniciar a sua caminhada de volta. Sinta-se retornando protegidamente para a sua realidade física. Isso.
Você já retornou. Permaneça na paz e até o nosso próximo encontro com Jesus.